explicando para mim essa questão. Sabendo-se que o número real A é uma das raízes da equação x² menos 5x mais 3 igual a 0, pode-se afirmar que esqueci, é igual a... essa aqui é uma questão do colégio militar, tá? CM. Vamos lá. Sabendo-se que o número real A é uma das raízes da equação, concorda que isso aqui está em x. Tá? Isso aqui igual a... vou até fazer de caneta. 5 menos 5x mais 3 igual a 0. Tá? Ele afirma que isso aqui, uma das raízes reais disso é o A. E, sendo isso aqui igual a 0 e afirmando que A é uma das raízes reais disso, é só substituir o A por x, concorda? A² menos 5x mais 3 é igual a 0. Tá? Agora, vamos partir para essa equaçãozinha aqui que eu achei bem interessante. Fazendo distributiva desse para esse, vamos lá. A menos 4 vezes A menos 1. Isso aqui vai ficar igual a A² menos A menos 4A mais 4, certo? Vai ficar A² menos 5A mais 4. Agora, fazendo distributiva desses dois aqui, desses dois produtos, A menos 7 vezes A mais 2. Vamos lá, A² mais 2A menos 7A menos 14, certo? Vai ficar igual a A² menos 5A menos 14. Isso aqui vezes isso aqui, tá? Concorda? Olha bem pra cá. Presta atenção que isso aqui é igual a isso aqui. Então tem algum truque, tá? Então fica bem atenta quando essas coisinhas aqui são iguais. Uma parte são iguais, porque assim você pode substituir por um único valor, entendeu? Concorda comigo? Presta bem atenção. Ah, não, esqueci de substituir por ar aqui. O ar. Isso. Presta bem atenção agora. Concorda que se eu tirar esse A aqui e botar assim, A² menos 5A, olha aqui, tá ficando igualzinho isso aqui. Só que a única diferença é que aqui tem um 3 e aqui tem um 4. Então vamos botar o mais 3 aqui e o mais 1. Porque 3 mais 1 igual a 4, né? Vai ficar isso aqui vezes A² menos 5A. Aqui, ó, não tem um menos 14? Para a gente transformar em mais 3, é só colocar mais 3. E para cá vai ficar menos quanto? Vai ficar menos 17, né? Para dar menos 14, né? Porque 17 menos 3 é igual a 14. E como 17 está menos aqui, vai ficar menos 14, certo? Agora você percebe que isso aqui é igual a 0? É igual a 0. Então, significa que daqui até aqui também é igual a 0. Tá? Só isso. Agora é só você fazer. Ele só queria saber isso aqui. Ele não quer saber o valor de A. Ele só quer saber o valor dessa equação aqui, específica. Tá bom? Então, a gente vai botar 0 mais 1 vezes 0 menos 17. Vai ficar igual a 1 vezes menos 17, que vai ser igual a menos 17.